Viva saúde, viva! Viva saúde! Viva! Viva saúde! Viva! Viva! Fora! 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 Fora!
Senhor. Por aqui. Bom dia. Aqui é o dia. Hoje é mesmo o Dia Mundial do Diabetes. O mundo comemora a diabetes. Então, Angola não pode ficar fora. Por isso, aonde ela vai crescer, tomou essa iniciativa de chamar mais atenção ao povo. O diabetes diz que mata, uma vez que é uma doença silenciosa. O mano passou aí de fazer despistagem. Como que foi? A testagem foi rápido, simples. E eu apelo a todo mundo que venha fazer os seus testes para saber os seus níveis de açúcar no sangue, porque é simples, é gratuito. Uma vez que é gratuita, então que todo mundo venha e fazer o seu teste de diabetes. É muito bom que nós saibamos como está o nosso açúcar no sangue e nos prevenirmos dessa doença crônica e silenciosa de diabetes. É muito importante isso. Agora, notamos também muita pessoa que tipo, tem que ignorar essa doença. Porque às vezes eles falam, não, na minha família não tem diabético. É que o meu pai não é diabético, o que é que tu fala, o que é que tu dá como conselho neles? De fato, hoje em dia não precisamos ter familiares que são diabéticos, né? Ou então ser hereditário com uma família que já tem pessoa com diabetes, de ser um diabético. Há muitos fatores que estão relacionados com diabetes, no caso de alimentação e muita coisa que tem a ver. O tabaco, alimentação, muita coisa que tem a ver com diabetes. Então, acredito que isso é um mito de que para ter um diabetes é preciso ser de uma família que já existe diabetes. Então, isso é um mito. Que as pessoas veem, porque nós estamos numa cidade grande, onde há estresse, há fatores de alimentação, há muitas coisas que estão. Há muitos fatores. E faz com que a pessoa possa ser um diabético. Então isso já é um mito. Venha testar e procure saber do seu estado da saúde. Muito obrigado. O que é que fala e o que é que vai falar sobre essa associação, a iniciativa que ele tomou, ou um diga de encorajamento na associação? A iniciativa é boa e eu gostei da iniciativa, que continue assim. Que não seja a primeira nem a última vez, que continue sempre assim e não podemos esperar só no Dia Mundial de Diabetes, que seja cada vez mais. Então não pode ser só no dia 14 de novembro, que é o Dia de Diabetes. Mas a iniciativa é boa, eu gostei bastante. Muito obrigado a todo membro, a todas as pessoas que participaram da nossa atividade de hoje, dia 14 de novembro, Dia Mundial de Diabetes. Obrigada a todos que participaram na nossa atividade, que começamos do Quimbango a marchar e chegamos até a Shoprite e viemos parar aqui no centro para poder fazermos a pistagem. Obrigada para todas as pessoas que participaram, todo membro de Largar o PC, que Deus possa nos abençoar, nos entregar a vossa vida, o vosso tempo nessa atividade. Muito obrigada.